Rayman é um jogo de plataforma side-scroller 2D, como já estávamos acostumados a ver. Só para citar um exemplo, movimentamos lateralmente pela tela e enfrentamos inimigos que encontramos pela frente enquanto pulamos os muitos buracos e resolvemos os enigmas. Esse bichinho esquisito, totalmente criado do nada por Michael Ancel, o produtor do game. Em sua concepção inicial, ele era um bicho comum e possuía membros, porém, por problemas técnicos sobre como fazer os membros e parecer convincentes em uma plataforma de 16 bits, ele estava sendo feito para planejado para o Super Nintendo na época. Rayman foi redesenhado com um toque mais cartunesco e sem membros de ligação ao corpo, como braços e pernas. Ao ser transportado para os 32 bits, a versão de Super Nintendo jamais foi lançada. O game manteve o novo design de Rayman. Como era de se esperar, o game é comum. Limite de energia e de vidas, ao cair na água, ou no espeto, ou qualquer coisa assim. Perdemos uma vida. A morte é algo tanto que comum no game. O limite de vidas parece muito pouco perante o número de desafios que temos de superar. As vidas são muito bem limitadas e devem ser preservadas. O jogador pode encontrar vidas em alguns locais de difícil acesso, ou pode conseguir umas vidas após pegar 100 tings, os pontos brilhantes que encontramos nas fases. E se quiser, o jogador ainda pode participar de um minigames em algumas fases, sempre após encontrar o mago, contanto que pague o pedágio de 10 tings. Esse minigame vale uma vida, se forem cumpridas. Mas só podem ser cumpridas uma vez, e se perder, terá de pagar mais 10 tings. Rayman possui um único ataque, um soco. Sua mão, separada do seu corpo, possui um excelente alcance, arremessando sua mão. Ele é capaz de derrotar praticamente todos os inimigos do game, e esse ataque pode ser incrementado no decorrer do game, através de upgrades que encontramos em pontos estrategicamente posicionados. Esses upgrades tornam seu ataque mais poderoso, com mais alcance. Além de upgrades, Rayman consegue novos poderes ao avançar no jogo. Apesar de começar apenas com pulo e rastejar e abaixar, nem atacar ele pode, em alguns poucos instantes, começamos a poder realizar uma gama de maior de movimentos. Em poucas fases já podemos atacar, nos agarrar nas coisas, usar itens nos cenários para movimentação, planar usando o cabelo como das marcas registradas da série e correr para poder dar um super pulo. E muito interessante ver Rayman evoluir e passar a realizar cada vez mais movimentos irados. Mas Rayman não pode apenas andar por aí e derrotar os inimigos. Ultrapassar os desafios não pode ser algo difícil, mas não é só isso. Rayman ainda tem que encontrar gaiolas que aprisionam os Electrotools espalhadas pelas fases. Há sempre 6 gaiolas em 17 fases das 18 do game. Encontrá-las é necessário, pois se não encontrarmos e não destrancarmos todas, não teremos acesso à última fase, ou seja, não terminamos o jogo. Porém, ser obrigatório não torna o objetivo mais fácil. As gaiolas das primeiras fases são obviamente fáceis e estão estampadas na cara do jogador, mas conforme prosseguimos, elas estão se tornando cada vez mais difíceis de se achar e por aí vai piorando, até chega um patamar em que realmente uma tarefa árdua e de encontrar todas nas fases mais difíceis. Elas se encontram em cantos escuros, improváveis que, como por exemplo, dentro de um buraco aparentemente mortal. Isso quando elas não ficam invisíveis e só aparecem em realizarmos alguma coisa, chegar a um certo ponto ou pegar um determinado item. Não é nada raro pegar um item e ouvir um som característico que diz que alguma coisa apareceu em algum lugar. Aí temos que procurar onde esse item apareceu, só para descobrir que foi uma gaiola ou um ponto bem alto ou distante, aparentemente inalcançável. E aí temos de bolar um plano e armar uma verdadeira estratégia para até chegar ao local. Uma coisa que vale ressaltar é a dificuldade do jogo. Rayman se difere dos jogos de plataformas mais modernos, ao apresentar um nível de dificuldade que é elevado para os padrões que já estamos acostumados. Rayman exige muito reflexo e coordenação com os movimentos, mas no ponto exato, sem ser frustrante por causa disso.
E esse é um dos principais pontos positivos do jogo em relação à diversão. Conforme prossegue, o número de perigos que He-Man tem que enfrentar aumenta e se torna ainda mais complicado encontrar todas as gaiolas espalhadas em cada fase. He-Man possui 17 fases comuns separadas em 5 mundos. Sempre há um chefão ao final de cada mundo. Os chefões são lacaios sob ordens expressas do Mr. Dark. Apresentam um grande desafio ao jogador. Em sua maioria, eles são difíceis e fatais. Exigem muito reflexo e coordenação. Cada um possui um método de ser eliminado. E nem sempre será tão óbvio assim descobrir tal método. Após as 17 fases, o jogador só poderá completar a 18ª fase e derrotar Mr. Dark se ele conseguir encontrar todas as gaiolas nas fases do jogo. Ou seja, será uma tarefa realmente complicada, mas não há de que faça desistir. Basta perseverança e você conseguirá sem problemas e paciência também, né? Os gráficos de He-Man são lindos para os 32-bits, mesmo sendo em 2D, interessantes no ponto certo. O game é todo artístico e muitíssimo bem colorido e cheio de formas interessantes de se ver. Tudo devido ao excelente trabalho de Alexandra Astable, responsável pelo design dos personagens. Ela fez um bom trabalho na concepção artística dos personagens, assim como o programador dos cenários. São mais de 65 mil cores fluídas em um game cartunesco, com direito a animações suaves na tela. Os gráficos apenas acabaram se tornando simples demais para as plataformas de 32-bits, mas, por causa das animações interessantes e os efeitos bacanas de se ver, afirmo que o empenho da Ubisoft em gráficos do game ficou excelente. O desempenho sonoro do jogo é magnífico. Stefan Belarg foi compositor responsável por boa parte das músicas e composições. E elas são uma das maiores qualidades do game. Cada área possui uma música. Todas elas são de acordo com o clima e ambiente. As melodias são suaves, do tipo que você guarda na memória, dificilmente enjoa, sem contar com os sons dos golpes e os efeitos sonoros primorosos presentes no game. Além disso, a animação inicial do jogo possui uma boa atuação de voz e um narrador que manja do que está fazendo, e deu um toque importante para dar vida a He-Man. Não tenho que reclamar em relação à parte sonora. He-Man é simples o bastante para poder ser jogado por qualquer pessoa. Só há 3 comandos possíveis no jogo: pular e atacar. Claro, além de rastejar. Parece pouco, mas conforme prossegue no jogo, He-Man será capaz de usar intricados movimentos adicionais, como planar, voar, correr, dar supersaltos e se agarrar a objetos, mover alavancas e tal. A gama de movimentos que pode ser realizada é o bastante para poder dar variedade ao game, até porque as fases começam a exigir novos reflexos e novos usos para as mesmas habilidades. Assim, o jogo não fica na mesmice. A única reclamação é enquanto o sistema de combate, que poderia ser menos complicado. Muitas vezes, chega a ser complicado acertar os oponentes, até porque muitas das vezes os inimigos são baixos demais para receber os golpes, ou sempre se desviam de golpes, não deixando claro uma forma de derrotá-los. O sistema de combate poderia sofrer algumas melhorias significativas para ser perfeito. Este é o principal elemento do game. He-Man foi feito focado à diversão do jogador. Os esforços não foram em vão. O game possui elementos que manterão o jogador entretido até o final. O sistema de dificuldade crescente faz com que o jogador sinta realmente muita dificuldade para poder passar por algumas fases e tende a prestar atenção máxima aos seus movimentos. Mas tudo isso sem deixar o game frustrante ou difícil demais ao ponto de se deixar de jogar. O jogo que vicia e não decepciona em momento algum, sempre com alguma novidade, algum desafio a mais para manter o jogador no seu ápice até o último minuto. Sempre tem algo novo acontecendo, não é raro encontrarmos fases com características únicas, como fase no escuro, a fase que temos que manobrar um veículo, deslizar sobre carrinhos ou até atravessar túnel, despetos usando o poder de voar.
Esse foi o ponto em que o game pecou e muito. Rayman possui 18 fases espalhadas em 5 mundos. Essas fases, por sua vez, são separadas em 3 ou 4 áreas distintas, levando em consideração de passar por algumas fases, são mais difíceis e poderá levar cerca de 15 minutos e encontrar todas as gaiolas escondidas. Pode ser uma tarefa que leva mais de 40 minutos por fase. Nas fases mais complicadas, o jogo dura por volta de 10 horas para ser completo, até porque é preciso encontrar todas as gaiolas para fechar o jogo. Não é muito, não deverá precisar de mais do que um fim de semana livre para acabar com esse game. Além disso, é só que tem a ser feito. Isso mesmo, não existe um extra, algum adicional, ou um final secreto, ou outro modo de jogo. Nada, basta fechar o jogo uma vez e já terá feito tudo que é possível fazer. Isso é um pouco frustrante. Se encontrarmos algumas gaiolas não fosse uma tarefa difícil, poderia afirmar que o empenho da Ubisoft com a longevidade e replay do jogo é nulo, mas pensamos novamente e chego à conclusão que a empresa poderia ter colocado uns modos extra ou um final secreto, mas nada além disso. Rayman não é necessariamente inovador. É claro que sua intenção de apenas repetir os procedimentos realizados por outros games no passado, Rayman se inspirou nos jogos certos, pois apresentou os melhores elementos, dando uma sensação de saudosismo. Muito bem-vindo aos amantes de jogos do gênero. Essa sensação só não combina quando passamos que o jogo foi lançado em 1995, na era dos 32-bits. Portanto, esperaria ser mais. Rayman, no fundo, não acrescenta em nada para o gênero, sendo apenas mais uma referência de um trabalho bem sucedido. Porém, quando pensamos que esse jogo foi lançado ainda no começo do PlayStation e Sega Saturno, antes dos mais clássicos games do gênero dos 32-bits, como Crash Bandicoot ou Earthbound 2, podemos ver que se trata de uma das mais bem sucedidas tentativas iniciais de se emplacar nos consoles da quinta geração um jogo deste gênero. Não como considerar esse fato na análise no quesito de inovação do game, afinal, ele foi uma referência importante para os outros produtores. Sendo assim, a Ubisoft teve realizar um trabalho que foi considerável. Em resumo, Rayman é um clássico dos clássicos dos 32-bits, um dos primeiros games 2D de plataforma da quinta geração de videogames, e um dos primeiros sucessos também, indicando jogadores de todas as idades, sejam eles iniciantes no mundo dos games ou não, e serve como exemplo de início para aqueles que não pegaram a era dos games de plataforma dos 16-bits e estão começando em um videogame. Sem dúvida, um dos melhores games e mais mágicos dos primeiros anos da era dos 32-bits. Um excelente começo para uma amada franquia. Bom, vou indo nessa. Não deixe de curtir e compartilhar o vídeo e o nosso conteúdo do canal, para que possamos crescer cada vez mais. Valeu, falou, fique com Deus, até a próxima, fui! Thank you.